algumas fotos para vocês e eu queria que vocês me dissessem o que vocês veem nessa foto. Tá atrasado. Tá com pressa. E essa? Ela é designer de moda. Escolhendo uma roupa para ela comprar. Executivo, pode ser na parte de finanças, pode ser na área de RH. Né? Mais uma. Acho que o pai está cuidando do jardim da casa dele. É, com certeza. Ele não tem cara de ser empregado da casa, não. Porque ela tá limpando a casa dela, tá limpando a pia. É, eu achei grafiteira, tem jeito de grafiteira. Um grafite é uma arte, não é vândalo, não, não é uma vândalo. Você vê nessa imagem? Alguém pichando o muro. Pichadora. E ela? Idealista? Limpando a casa? É empregada doméstica. Um jardineiro. Bom, ele é muito segurança de shopping. Um motorista particular. Vendedora, poderia ser uma costureira. Parece uma pessoa fugindo. Ladrão. É. O nome disso é racismo institucional e as consequências são graves. Chega de fingir que é normal. Racismo é crime.